Coisa. A comida é comida tem como melhor característica da comida onde open, mané open e muita jolly. É regalo de mais grande com a minha ieve de ranha tá provavelmente cachorro, se me gusta bestia. Superwoman. Assina. Mi si quiere tilapia. Fish. Tilapia fish. Mi quiere. Ora mi vira nervioso. Mi ta. Toh. Com mi unha nan. Pues, ya. Yeah. Tinha opiene, tinha sei. Pero mi quiere aceita costumbre toh. Un tiki estranho. Mi quiere mi oloshi. De querer Iselin Calister, mas é um ânimo muito forte e é um bom exemplo para nós duas. Lumino a cambia nada, mas o turco é capaz de minha vida, tá algo que eu me por sempre, então é sim, tá é motivo que eu e a pessoa que eu agora aqui. Um bom mensagem, me dá eco. Nos turmes se tem paz com outro e comunicar com outro. Por exemplo, para coisa que está passando na América, fora a explosão. Estou reconhecendo com nós por comunicar com outro. Em vez de lá, é coisa bem errada, comunicação é algo muito bom. Então, sim, lá nós vivemos em paz com outro. Se me mete aqui, se me aqui é Luna. E como me aqui é Luna, só está muito calor, está queima. Então, agora a Luna está muito bonita, está su cubo, está mira estrela, está dando uma luz muito bonita, me dá um coelho muito grande. Suco. Me gusta suco. Baila. Me não por canta, me dá horrível. Me gusta bailar assim. Sabi. Passou se me tá sabi, me por sinha, e foi minha sabedoria, me por trás, hein, que podia ser também. Skydiving. Onde me tem um tique roxo de frizz? Sharks, nem.